tá tudo fodido, caralho. E aí, isso é bué. Que raiva, Olha, boy. pronto, GG, o meu carro bugou, não acredito, mano. Mano, o meu também tá bugado, velho. Não, eu não. Olha aqui. Olha, o meu carro foi com o caralho. Porquê? Tá aqui o carro. Ah, what the fuck? Olha o mal, Mas mano. vem.